Já tinha imaginado que ia dar nisso?
vostra area. Peguei! Atirador inimigo abatido. Tem um monte deles na área. Mal.
Vô, espera. Não tenha medo. Só quero conversar. O que você quer? Tô procurando o Silverback. Você não acha o Silverback. Ele te acha. Ele sempre tá por aí pegando as pessoas que não estão rendendo bastante. Uns dias depois, a gente acaba vendo as fotos dos cadáveres. Agradeço sua ajuda.
seja uma visão melhor da área. Estamos em menor número. Toma cuidado. Inimigos revelados. Merda! Drone de combate! Eu vou te dar uma chance de me dizer onde o Silverback tá. Não posso! Não posso! Ele me mata! Ah, é? E o que acha que eu vou fazer? Você não tá entendendo. Ele é ma... Um atirador... Eu vou te dar uma chance de me dizer onde...
Fica! Mudando posição! Atenção! Pulem suas armas! Mata todo mundo! Avancei um pouco, mas preciso sair daqui! Uma chance de me dizer onde o Silverback tá. Não posso, não posso, ele me mata. Ah, é? E o que acha que eu vou fazer? Você não tá entendendo. Ele é maluco, já viu as fotos que ele tira? Onde ele tá? Tá, na província que chamam de Montanha Good Hope. A gente descobriu que ele fica lá. Inimigos revelados! Tem um covarde aqui! Segura ele! Grenada!
Negativo. Copiado. Nada a reportar aqui. Reagrupem aqui. Ok. Certo, sim, comigo aqui também. Drone de combate liberado. Agora! Entendido. Certo. Eu ajudo. Na boa. Atirando. Hora de mandar uma granada.